Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDM 4x4, o seu canal de caminhonetes do YouTube, moçada. Moçada, pelo feedback. Eu sempre digo isso, porque o pessoal tá curtindo o momento. Tá achando o BDM sensacional, moçada. É isso aí. BDM 4x4. Essa semana eu fui lá no Kogo, na página do Kogo, e coloquei BDM 4x4. Moçada, já caiu na página do canal e já apareceu a localização da oficina. Que legal, hein? Muito top isso aí, né? Cara, a internet é o futuro mesmo, né? Cara, não tem boca, né? Vídeo, a nova escrita, como diria o Pedro Superti. É isso aí, moçada. Aí, China ficou falando ali, ó. Olha o China, moçada. Olha a China, chega falando. E é isso aí, moçada. Vamos direto pro que vocês querem saber, né? Revisão. Moçada, Ford Ranger fazendo revisão light. Aí vocês já sabem, ó. Filtro de ar já foi trocado. Filtro de combustível já foi trocado. Tá vendo, ó? Aqui as mangueiras, moçada. Esse posicionamento de mangueira aqui, moçada, já peguei alguns carros com essas mangueiras invertidas e o carro perde a força, moçada. Então tá aqui, ó, filtro de combustível trocado e as mangueiras nos seus devidos lugares. A dica que eu dou, moçada, se o carro tiver original, funcionando bem, tira uma foto e coloca na mesma posição, beleza? Aí pros nossos amigos mecânicos. E aqui vai ser colocado, moçada, o nosso óleo incrivelmente impossível. Repsol Turbogado 530, moçada. Esse aqui, ó, que vai nesses todos esses motores a diesel aí, moçada. Pede 530 com filtro de partícula. Esse óleo aqui que a gente coloca, ó. Já coloca diretão. Beleza? E aí, milionário. Ah, deixa eu mostrar pra vocês aqui o negócio. Olha como é que tava o filtro de cabine dessa Ranger, moçada. Olha aqui. Olha aí, moçada. Filtro de cabine. E a gente tá acabando agora a seca, começando agora a seca, aliás. Olha o de motor. Olha isso aqui. Empoeirado, né, moçada? Empoeirado. Então, foi trocado filtro de cabine e filtro de arma. Dá uma olhada. Vou fazer de novo, olha isso aqui. Olha. Foi trocado o filtro. Os filtros aqui, ó. Aqui tá a nossa máquina de limpar bico, moçada. Sabe que bico é esse aqui? Fazendo limpeza ali. É o bico de uma Hilux Flex. Já vamos chegar lá já. BDM é moda antiga. Mostrando todos os serviços da oficina de hoje. A Ranger tá. Essa Nissan aqui tem um vídeo exclusivo dela, então. Vamos. Não vamos mostrá-la. Ó, moçada, a Hilux Flex que tá fazendo limpeza de bico. Essa aqui, ó, limpeza de bico. Chegou com luz de injeção acesa, a gente já fez alguns procedimentos. Estamos limpando o bico ali agora na nossa máquina. Incrível máquina de limpar bico, moçada. Boa máquina, hein? Tô gostando, vamos mexer aqui. Já tá feito. Já trocou óleo, trocou filtro, enfim, fez a revisão light nela, agora tá fazendo a medir a pressão de combustível da bomba também. Olha aí. Aqui é o manômetro, mas já desmontou. Moçada do BDM, a regra é clara, ligação recebida, gravação interrompida. Como eu estava falando, foi medida a pressão da bomba de combustível, tá no... No padrão, vamos mexer agora no fez do bico. Vamos conferir isso aí, beleza, moçada? Aqui, moçada, uma Kombi, moçada. Uma Kombi. Vídeo de Kombi, fazendo troca do tanque. Moçada, vocês sabiam que para trocar o tanque da Kombi tem que tirar o motor fora? Vocês sabiam disso? Então, aqui, ó, o tanque fica nesse alojamento aí, ó, nesse espaço aí, certo? E para chegar nele e para ele sair daí, tem que tirar o motor fica bem aqui assim, ó. Então a gente já removeu o motor para tirar fora o tanque, moçada. Vocês acreditam nisso? E tá ali um menino chinês mexendo no motor ali, ó. Ele tá aqui na sala de justiça.
Enquanto isso, na sala de justiça. Mexendo no motor. A gente lavou o motor. Vou fazer uma revisão dele também já. Aproveitar e dar uma revisada nesse motor aí. Pode colocar uma redentada nele, viu? Ó, com redentada, moçada. Pode trocar. Né? Já tá tirado. Aqui, moçada, uma S10 revisão brutal. Tá em orçamento, moçada. Desmontou e fez orçamento. Ó o capricho, moçada. Pendurou aqui a pinça com ganchinho. Beleza, né? Então é isso aí, moçada, do BDM. Então, moçada, essas semanas assim. Ah, vamos falar desse Corolla aqui. Um Corolla, moçada. Trocando a famosa tulipa que vibra, moçada. Moçada, se você tem um Corolla Brad Pitt desse aqui e ele vibra. Eu atendi um cliente que tá chegando ali, moçada, e já voltamos a falar sobre esse Corolla aqui, beleza? Corolla não, Corolla. Moçada, retomando o raciocínio aqui do Corolla, quem tem Corolla Brad Pitt, ele tem aquele problema de vibração, moçada. Quando acelera, vibra, certo? Mas antes, deixa eu mostrar essa dupla aqui. Olha essa dupla. Paquito e menino chinês. Menino chinês. O Paquito aí, então, já descobri porque que ele é o Paquito, né? Agora, então, aqui, mano, também. Ele não gosta de aparecer, não. Aí, ó, vamos, Paquito, dá um alô pra galera aí, mano. Tímido, mano. Aí o que acontece? Ó, a tulipa do semi-eixo, a parte do câmbio, a famosa lado do câmbio. Ela dá desgaste, moçada. Dá desgaste e vibra. Você pisou no acelerador, moçada. Vibrou. É ela. Então você pode fazer a troca dessa peça, moçada. Pode fazer. Não tem crise, não tem erro. Isso aí já é tradicional do Corolla. Esse vazamento aqui, moçada, aparentemente veio lá da junta de tampa de válvula. Tava muito estrunchada. Aí já trocou ela também. Vamos lavar agora depois o carro aqui. Vamos lavar aqui o motor pra gente ver certinho vai parar esse vazamento aí. Mas beleza? Então é isso aí, moçada. Um BDM, a moda antiga. Porque tem dia que é bom fazer esse dia a dia da oficina, né? Vocês acompanhar como é que é o dia a dia da oficina mecânica, moçada. Então esse aqui é o... Por isso que eu coloco o nome assim, ó. Dia a dia mecânico. Quando vocês verem a nomenclatura dia a dia mecânico, já vão combinar. Lembra que a gente combinou? Revisão light, revisão pesada e revisão brutal? Pois é, agora vamos combinar o seguinte, toda vez que vier um vídeo dia a dia mecânico, saiba que vai ser um BDM no estilo moda antiga, como eu fazia quando eu comecei o canal. Dava uma geralzona na oficina falando de todos os vídeos. Pra gente ter sempre essa atendendo todos os públicos, né? Vídeos de carros específicos, de serviço específico, intercalado com o vídeo de uma geral na oficina. Beleza, moçada? É isso aí, voadeira, bicada no like, moçada. Menino chinês e Paquito fazendo a lista de peças da Kombi, sabe? Aí os dois trabalhando, ó. Eita, já virou pro outro lado já as peças da Kombi? E aqui, moçada, é o seguinte, mostra aqui. A lista de peças, a gente vai anotando aqui, ó. Já encheu um lá, uma folha, já foi pro outro lado. Brincadeira, hein? A dupla, moçada. Menino chinês e Paquito. Vai lá, chinês. Aí, moçada do BDM, vamos testar os bicos da Hilux aqui agora. Olha aí, moçada. Após o serviço de limpeza. Aí, moçada, tá praticamente 89. Esse aqui deu 92, quase. Vai dar uma limpada, menino chinês? Ou tá bom? Isso aí. Não, mas...
Limpar mais o primeiro aí, né? Esse terceiro, aliás, moçada. Ó, menino chinês falando aqui, moçada. Vai limpar mais esse aqui, tá vendo? 89. Só esse aqui com 92, quase 92. Vamos dar um talento nele. Acabou nós testa de novo, moçada. Deixa ficar tudo equalizadinho aqui. E o menino chinês está mexendo, moçada. Moçada do BDM aí, ó. Ford Ranger. Revisão light, que era troca de óleo e filtros. Precisou fazer a troca da sapata de freio, moçada. Já tá desmontado aqui. Eu quero que vocês façam essa comparação aqui, ó. O espelho antes, né? Foi tirado a sapata e desmontado. Eu quero que vocês prestem atenção nisso. Esse espelho antes e depois, quando a gente fazer a higienização nele, para instalar a sapata nova, beleza? Presta atenção como é que ele tá. Vou dar um close aqui, ó. Olha a sujeira, moçada. Tá vendo aí? Olha a sujeira. Olha esse pó solto. Eu vou até soprar que vocês vão ver, ó. Fica olhando, vou soprar. Fica olhando. Pila aí. Agora imagina essa poeira solta em cima da sapata nova. Vira um esmeril. Vamos dar um talento e daqui a pouco vocês vão ver a diferença entre o antes e o depois da troca de sapata de freio aqui na Águia Automecânica 4x4. Aí, moçada do BDM, dê uma olhada agora aí. Eu filmei o lado de lá sujo, do lado esquerdo sujo. Aí o milionário já montou. E aqui tá o espelho do lado direito. Montado, pronto para receber a sapata, moçada, novinha. Olha que beleza aqui, ó. Diferenciado, né, moçada? Olha aí. Então, moçada, esse é o nosso protocolo de troca de sapata. Lavagem completa do espelho. Muito obrigado, milionário, pela sua colaboração. Rodas balanceadas. Menino chinês lavou as rodas para balancear, moçada. Olha aí. Que isso, hein? E aqui, moçada, montado a sapata traseira, moçada. Olha aí. Nova. Espelho lavado. Tudo no style, moçada. Rodas foram lavadas para balancear. Beleza, moçada? Então é isso aí, ó. Ficou uma Corolla ali agora. BDM modo antigo, hein? Um paliozinho aqui do nosso pastor. Então é isso aí, moçada. BDM a moda antiga, moçada. Dia a dia mecânico. Bora lá. Moçada do BDM. Aí, ó, nesse vídeo, dia a dia mecânico. Os bicos da Hilux Flex já estão no lugar, moçada. O menino chinês não esperou pra mim ver como é que ficou depois, mas ele falou que localizou tudo. Vou fazer uns atendimentos, falar com o pessoal. E olha, esse carro tava falhando. Com a luz de injeção acesa. Vamos lá ver se a luz de injeção apagou. Tchanan. Olha lá, moçada. A luz de injeção tava acesa. Apagou a luz de injeção. Então tá no... Ficou pronto, moçada. Automática. 4x4. Caminhonete boa, hein? Como eu já falei pra vocês, eu tive uma dessa. O único defeito desse branco da Toyota, moçada, ele mancha. Tá vendo a mancha aí no meio da tela? Ó. Esse branco da Toyota mancha, moçada. Exatamente. Isso aí não adianta nós esconder, não, que isso aí é de domínio público. Ó, uma mancha bem grande aqui, ó. Tá vendo aí? Olha daqui pra lá. Tá vendo as manchas? É a pintura, moçada. Aqui, ó. É a tinta, por incrível que pareça. Então é isso, moçada. Hilux Flex, serviço do bico de injeção. Aí trocou vela, limpou os bicos e apagou os códigos de falha, moçada. Parece que sarou. Então vamos lá, então. É muita melodia. Vídeo Paquito! Aí, moçada, o Corolla, moçada, aqui no vídeo de hoje. O vídeo dia a dia mecânico, a moda antiga. Corolla veio fazer um serviço, moçada. Acendendo a luz de injeção. E deu código de som da lambda. O menino chinês
descobriu aqui o catalisador. Traz aqui, daqui, Birifina, esses pedras. Tem aqui também, olha aqui, moçada. Os pedaços do catalisador. Olha aí. Tá vendo aí a cerâmica? Furadinha. Ó. Catalisador do Corolla, moçada. Quebrou. Faz o barulho aqui, Tina, pra nós ver. Olha o barulho que tá, moçada, do escapamento, ó. Viu aí, moçada? Soltou o escapamento ali dentro. Ó, a sonda lambda dessa peça aqui, ó. Soltou. A gente tirou ela fora, mas o problema tava no escapamento, moçada. Olha ali, a primeira sonda lambda, né? Na frente aí. Esse é o início do tubo do escapamento do Corolla. Sai aqui, aqui é a segunda sonda lambda. E aqui o escapamento mesmo, de fato. A gente tirou fora, tá só o... Ficou só o aqui, ó. Aqui tá a boca do silencioso traseiro. Então, moçada, no Corollão aqui, catalisador. É isso aí, tem que trocar ele. Moçada, vocês já viram eu falando, venham tomar café conosco, que é o melhor café da cidade. Vocês já viram eu falando isso nos vídeos, não já? Pois então, um cliente que vai dar a palavra dele aqui, ó. Olha aqui, ó. Onde você vai? É o melhor café da cidade. Bom demais, hein? Ó, tirando essa fuga dele aí que ele ficou sem graça, é o café ou não é bom? É bom. Eu já tomei uns 10 mil copos aqui já. Aqui, pessoal da Sinop aí, Michael Gazin, procure lá que ele vai dar desconto aí. Fala que viu o vídeo dele no canal da Águia que ele vai dar desconto nos móveis lá. É isso aí, né? É isso aí. Quantos xícaras já tomou? 10 mil. Não, a xícara, quanto você já tomou? Mais 10. Mais 10 xícaras. É bom, né? Eu tô querendo tomar mais. Alô. Quero café! Quero café! Quero café! Café! Para os fordistas do canal, a revisão light desta Ranger está pronta, moçada. Trocou sapata de freio traseira, balanceou as quatro rodas, alinhamento, óleo e filtros e bucha de bandeja superior, moçada. Pronta. Aí, ó, pros fordistas do canal que fala, ó, só tem Hilux, só tem Hilux. Olha aí, ó. Uma Range. Então vocês dão uma bicada nesse like aí, ó. Vamos ver se esse vídeo com essa Range vai bombar aí, ó. Que aqui é o BDM 4x4, moçada. Garra na orelha, moçada. E do... Não, garra na orelha não, né? Dá uma bicada no like. Motor 3.2, 6 marchas, automático. É isso aí, moçada. Ranger 2000 e... Cadê o ano dela? Aqui. 2018, moçada. 2018. Com... Cadê a chave dela aqui? Deixa eu ver se dá pra ver a quilometragem, moçada. Deixa eu pegar a chave dela ali pra gente ver a quilometragem, moçada. Vamos ver a quilometragem desta Ranger. Deve ser essa chave aqui. Não, essa aqui é da outra Ranger. Deixa eu ver qual que será essa chave, moçada. Não está aqui. Vamos entrar aqui na Ranger, moçada, e vamos ver o KM dela. Os fordistas do canal, pessoal aí. Cadê a turma da GM? Tem aí a turma da GM? Cem mil, moçada. Olha lá, ó. 100.726. Fez troca de bucha de bandeja superior, sapata traseira. A bucha, as buchas de bandeja ainda eram originais, moçada. Beleza, olha aqui. Duas entradas USB ali. Tração liga aqui. Tchan. Aqui, ó. Tração liga aqui, tá vendo? 2, 4, 4L.
É isso aí, moçada. A Fordona aí tá pronta. Beleza? Uma hora vamos fazer um review desses carros aí. Olha a nossa etiqueta aqui, moçada. Pra quem já conhece ou quem não conhece, tá com 100.700 e pouco. Trocar tudo com 110. Beleza, moçada? É isto aí. Dá uma bicada nesse like aí, seus fordistas. Corolla com catalisador quebrado, moçada. Olha que nave, moçada. É top, né? Então, moçada, olha o catalisador ali. Vocês já viram no começo do vídeo. Dá uma olhada aqui no catalisador, moçada. Catalisador é aquela colmeia ali, tá vendo ali dentro? Ó. Olha ali. Vocês estão vendo uma fissura bem no meio? Fissura, moçada, ou no melhor português, claro, rachadura. Aí, ó, bem no meio da tela, consegue ver aí? Olha lá. Então, quebrou a cerâmica. Quebrou essa cerâmica aqui. Quebrou, soltou pedaço. A gente viu que saiu lá fora. Então, e não tá tendo escapamento, moçada. A gente vai ter que fazer o quê? Por enquanto, vai ter que... Vamos ter que montar esse escapamento aí. Infelizmente, moçada, acontece isso aí também. Sempre acontece isso aí, beleza? Olha o Mestre Black, moçada. O Muso Games. Beleza aí? Abraço, moçada. O pessoal falou, você vai mudar o nome do canal ou não? O cara falou Muso Games. Vou mudar, beleza. Obrigado aí, moçada. Ó, moçada, estradinha. Levou uma pancada. Dá uma olhada. Rachou bem aqui, ó. Tá vendo aí? Rachado. Olha lá. Trocar essa tampinha agora aí. Então é isso aí, moçada. BDM é moda antiga. Aí, moçada do BDM. E aí, com esse Corolla aqui que vai ser... Infelizmente, não tem a peça à disposição. Para pedido, vai gastar seus... Não sei quantos dias para voltar. Vamos encerrar mais um BDM dia a dia mecânico, a moda antiga, dando aquela geralzona dentro da oficina, moçada. Gostaram aí? Ficou legal? Então é isso aí. Aproveita e dá uma bicada nesse like. E sabe que hora que é agora? É hora de você se inscrever no canal. Isso, se você não é inscrito no canal ainda, pensa em se inscrever. Dá essa moral pra gente aí. É, ué, dá essa moral pra nós aí, beleza? Tamo junto. E pra encerrar, sempre com grande estilo, moçada, a mensagem cheia de charme das gêmeas. Gente, o canal do Tio Neto está bombando. Então não se esquece de deixar o seu like, de se inscrever no canal e tocar o sininho. Águia Automecânica. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.